Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Edu e hoje eu vou ensinar para vocês a música Te Amo Um Tantão Assim com o Soró Silva, tá ok? Mas antes, já deixa um joinha aí, já deixa um like e inscrevam-se no meu canal, tá ok? Então vamos para a introdução. Eu vou passar a mão direita primeiro, aí depois eu passo a mão esquerda, tá ok? A mão direita vai ser isso daqui, ó. Tá, ó. Sol, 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 lá, si. Tá? Só que na hora que bater o sol aqui, ó, vocês vão dar uma puxada aqui, ó, do si até outro sol, tá, ó? Ou do sol até o sol, ó. E na hora que bater o si, vocês voltam. Mas se vocês acharem dificuldade em fazer essas puxadas, vocês podem fazer sim, tá? Que vai ser isso daqui, ó. Sol, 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 lá, si. Tá, ó, mais uma vez. Continuando. Ó. Sol, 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 lá, si, lá. Tá? Aqui também, quiser fazer a puxada, ó. Tá? Ó. Tá? Mais uma vez. Tá? Continuando. Ó. Lá, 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 lá. Lá quatro vezes, tá, ó. Lá, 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 lá. Aqui também, pode fazer a puxada de um lá até o outro lá, tá, ó. Lá, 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 lá. Si, dó, si, dó, si, dó, si, dó. Si, dó quatro vezes, tá, ó. Um, dois, três, quatro. Tá? Então vai ficar assim, ó. Tá? Mais uma vez. Continuando. Tá, agora si, ré, si, lá, lá, sol. E puxa, tá? Então, ó, si, ré, si, lá, lá, sol. Vai ficar assim, ó. Agora ela vai repetir tudo de novo, tá? Como ela vai repetir tudo de novo, eu vou fazer inteiro lento para vocês verem como é que fica, tá? Vai ser isso daqui, ó. Aí de novo. Tá ok? Agora vamos para a mão esquerda. A mão esquerda vai ser isso daqui, ó. Sol maior, ré maior, fá maior e dó maior. Tá ok, pessoal? Essa música do começo ao fim vai ser só essas quatro notas, tá? Sol, ré, fá e dó. Tá? A música toda, do começo ao fim, vai ser só essas quatro notas, tá? Então vamos pegar daqui, ó. Sol maior, ré maior, fá maior e dó maior, tá? Aí de novo.
Sol maior, Ré maior, Fá e Dó, tá? A música toda, tá? Aí vai ficar cantando aqui, ó. Quando eu te vi, Sol maior, tá? Aí na hora que fazer, quando eu te vi, Sol maior, a mão direita vai fazer Si, Lá, Sol, tá, ó. Quando eu te vi, ó, eu gostei, Ré maior, tá? Aí a mão direita vai fazer Lá, Sol, Fá sustenido, Ré, tá? Continuando. Quando eu te vi, Fá maior, eu gostei também, Dó maior, tá? São só essas quatro notas, o tempo todo, tá? Aí volta de novo. A cantada que eu te dei, não sei, Sol maior. Aí aquele arranjo. De novo. Estava tremendo, Ré maior. E aquele arranjo de novo, ó. Aí Fá maior. Calma, você foi até mais ou menos. E Dó maior. Aí Sol maior. Quando quis beijar, deixei, Sol maior. Quando te abracei, te amei. Ré maior, aí Fá maior, naquela noite, Fá maior, naquela noite falamos de estrelas. Dó maior, prometi ligar, Sol maior, ligou, e você me perguntou. Ré maior, qual o tamanho, Fá maior, do nosso amor. Dó maior. Aí vem o refrão, tá? A mesma sequência. Te amo um tantão assim, ó, Sol maior. Te amo um tantão assim, ó, Ré maior. Te amo um tantão assim, Fá maior. Assim, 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 ó, e Dó maior. Aí de novo. Te amo um tantão assim, ó, Sol maior. Te amo um tantão assim, ó, Ré maior. Te amo um tantão assim, Fá maior. Assim, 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 ó, e Dó maior, tá? Aí vem, te amo muito, Sol maior, te amo mais, te amo muito, Ré maior, muito, muito mais. Aí Fá maior, te amo muito, Fá maior, te amo muito, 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 do tamanho do mundo. E Dó maior, tá? De novo, ó. Te amo muito, Sol maior, te amo mais, te amo muito, e Ré maior. Muito, muito mais. Te amo muito, Fá maior. Muito, muito, do tamanho do mundo. Dó maior, te amo. E volta pra introdução, tá? E vai repetir tudo de novo, tá? Ó. Sol maior, Ré maior, Sol, Fá maior e Dó maior, tá? De novo. Sol maior, Ré maior, Fá maior e Dó maior, tá? A sequência é só essa. Sol maior, Ré maior, Fá maior e Dó maior, tá? E o ritmo que eu tô usando aqui, pessoal, ó, é um ritmo de shot, tá? Qualquer ritmo de shot, de piseiro, de pisadinha vai dar certo. E a velocidade que eu tô usando é 93 BPM. 93 batidas por minuto, tá? Ó. Ó. Sol maior, Ré maior, Fá maior e Dó maior, tá? Ó. Quando eu te vi, eu gostei. Quando eu te vi, Fá maior, eu gostei também. Mas nada que eu te dei, tava tremendo. Calma, você foi até mais ou menos. E Sol maior, Ré maior, Fá maior e Dó maior. E amo tantão assim, ó, tá? Tantão assim, ó. E amo tantão assim, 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 ó. E Sol maior, Ré maior, Fá maior e
Dó maior, te amo. Ok, pessoal, essa música na parte da mão esquerda não tem segredo, só essas quatro notas: Sol, Ré, Fá e Dó. Tá? E no solo aqui, ó, eu tô usando um timbre de brass, tá? De metais. Tá ok, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe um joinha aí, deixe um like, inscrevam-se no meu canal e até uma próxima videoaula. E bons estudos!